e semiaberto. O presidente do TRF da primeira região suspendeu a decisão que determinava a paralisação das obras da usina de Belo Monte. Desta forma, as obras da hidrelétrica estão liberadas. Ao analisar o caso, o presidente do tribunal, Mário César Ribeiro, destacou que a última decisão, proferida monocraticamente pelo desembargador federal Souza Prudente, determinando a imediata suspensão das obras, não pode usurpar o poder da Corte Especial e afastar os efeitos da decisão já proferida pelo então presidente do tribunal, Olindo Menezes, que autorizou o prosseguimento das obras da usina. O desembargador Mário César Ribeiro entende que, segundo a Lei 8.437, de 1992, a decisão proferida pelo presidente do tribunal estará em vigor até o trânsito em julgado da ação principal. Portanto, as obras do empreendimento estão liberadas. O JJ faz uma pausa.